Então, meus amores, está aqui o meu cardápio de quinta-feira: carne assada com batata, massa com alho poró e cebola, minha farofa gostosa que eu já. Oi, gente, tudo bem? Bem-vindo ao canal Minutos com a Cris, mais um vlog de rotina. Hoje, um cardápio de culinária de quinta-feira. Vou mostrar para vocês. Uma carne assada de panela com batatas, purê de batata, um macarrão somente com alho, poró, cebola e também uma salada deliciosa de repolho e também a farofa. Esse cardápio é um cardápio fácil de ser feito, somente com poucos ingredientes, ó, bem baratinho. Os ingredientes são 1 kg de carne para fazer uma carne de panela, então a carne não pode ser uma carne muito mole, né? 1/2 kg de batata para você fazer o purê e colocar algumas batatas na carne, 1/2 pacote de massa e também a salada da sua preferência, pode ser alface, eu fiz a minha com repolho. E a farofa, você vai precisar de 1/2 kg de farinha fina, azeite e 1/2 cebola picada. Esses são os ingredientes, então é bem fácil, em 30 minutos você prepara um cardápio de almoço delicioso. Mas antes da gente ir lá para a cozinha fazer essa deliciosa receita, já peço que você bote o dedão no like, meus amores, se inscreve no canal, curte o canal, compartilha com um amigo esse cardápio, coloca um comentário se você está gostando dos vídeos, se você tem ideia de algum cardápio que eu compartilho nos meus vídeos, tá bom? Esses vídeos que eu publico vão ao ar terças e sextas aqui no YouTube. Estou muito feliz, as pessoas estão gostando, o meu canal está crescendo, isso é um motivo de orgulho para mim. O que eu ensino nesse canal é para você fazer o reaproveitamento sustentável do que você tem em casa. Então, é economia, ó, muito grande, porque as coisas estão ficando muito caras no supermercado. Eu noto que a gente vai uma semana, compra uma coisa, na semana que vem você volta, já está outro preço. Então, a gente tem que economizar para a gente poder comer com saúde, comer comida deliciosa, saudável, gastando, ó, muito pouco. Então, sem mais delongas, vamos lá? Botei o óleo para caramelar com um pouquinho de açúcar, tá, meus amores? E vou botar agora a carne. A minha carne de panela já está temperada com sal, alho, um pouquinho de vinagre. Olha. Vou botar essa carne para ela caramelar, para ela ficar douradinha, que aí eu não preciso colocar extrato de tomate, tá bom? Ó. Vai ficar aqui soltando aquele líquido gostoso da carne, refogando ela só no azeite com açúcar, tá, meus amores? Depois eu vou colocar a cebola, o pimentão, o que você colocar. Eu não uso pimentão aqui em casa, eu uso só a cebola, tá? Deixa ela refogando ali, ó. Isso aqui é uma carne muito boa para fazer ela de panela, tá bom? Ela fica extremamente macia quando a gente deixa ela na panela de pressão. Vou botar a folha de louro, meus amores, que já tá moreninha, olha que delícia. Tá? A cebola picada. E agora sim ele vai refogar com esses temperos. Deixa fritando mais um pouquinho. Olha como ele ficou moreninho só com açúcar, meus amores. Olha, só com açúcar ele ficou moreninho. Vou mexer bem, ele vai refogar agora. Só na cebola. Na folha de louro, e olha como a carne ficou moreninha só com um pouquinho de açúcar no azeite. Não precisa de extrato de tomate, é mais saudável. Olha que delícia. Agora vou botar, depois que fritar bem essa cebola, a água fervendo que já tá aqui e vai cozinhar por 15 minutos para amolecer. Depois é que eu vou colocar a batata, por último a batata. Primeiro a carne tem que amolecer, tá bom, meus amores? De carne. Eu gosto desse caldo de carne de pó, mas se não tiver, pode ser aquele quadradinho. Esse é o caldo de carne, tá, gente? E vou colocar a água quente. Vou botar a água quente agora.
Não é muito, é bem pouquinho, ó. Só pra cobrir a carne, ó, meus amores. Não pode ser muita água, senão vai virar um cozido. E isso não é um cozido, é uma carne assada de panela. Vou tampar e deixar cozinhar por 15 minutos. Então, meus amores, vou botar uma colherinha de água oxigenada, 10 volumes nessa água, porque eu vou botar de molho a couve chinesa para fazer a salada. Olha, já ensinei no meu canal, ó. Bota uma colherinha e coloca as suas folhas para mergulhar, para matar as bactérias. Vamos deixar de molho por uns 5 minutinhos só, tá? Então, meus amores, tá aqui a carne sequinha, ó, já cozinhou. Agora eu vou botar as batatas, vou colocar água para cozinhar mais uns 10 minutos. Bem pouquinha água com a batata, que é uma carne de panela, não é um cozido. Vou colocar. Olha. Batata descascada e vou cobrir com um pouquinho de água, só para cozinhar. É muito, tá, meus amores? Senão fica um cozido. Ó, só pra batatinha mergulhar, eu vou tampar e deixar cozinhar por mais 15 minutos. Olha, fiz o refogado só com alho poró e cebola e azeite, que isso aqui é pro macarrão, tá, meus amores? Agora eu vou despejar o macarrão. E é esse o cardápio de hoje. Carne assada de panela com batata, massa, só no alho e na cebola, no alho poró, uma farofinha e uma salada de couve chinesa e também o feijão amarelo delicioso. Então, meus amores, está aqui o meu cardápio de quinta-feira, carne assada com batata, ficou bem macia. Massa com alho poró e cebola, botei um queijinho ralado por cima. Feijão amarelo que eu tinha feito de ontem para 2 dias. Minha farofa gostosa que eu já ensinei no canal. Salada de couve chinesa. Esse foi meu cardápio de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Curta esse vídeo, compartilhe essa ideia com seus amigos. E até o próximo vídeo. Esse foi meu cardápio de rotina de dona de casa. Amo vocês!